Será que existe um modo de desaparecer? Não, assim não. Eu não conseguiria ver meu próprio sangue. Já sei. Malditos tempos modernos. 5.000 amigos no Facebook e eu aqui, segurando a morte na minha mão. E ninguém aqui para me fazer desistir. Jane, acabou! Não me ligue mais! Segue tua vida, entendeu? E, não me procura mais, tá entendendo? Juan, eu não sei se eu consigo viver sem você! Dá o teu jeito! Eu já estou com outra pessoa, tá entendendo? Não quero nem saber de você! Eu já sei quem é essa outra pessoa, é a Carlinha! Aquela piranha, pensei que fosse minha amiga! Olha aqui, Jane, se falar nela de novo, você vai ter que procurar a Lei Maria da Penha, tá ouvindo? Eu vou embora, eu não quero que você me procure mais, eu vou te excluir do Facebook, eu vou te bloquear! Aliás, eu vou te bloquear até do WhatsApp, entendeu? Não quero mais falar contigo, Jane. Não me procura mais, tá ouvindo?
Quem vai sentir falta de um ser humano num planeta com 7 bilhões de seres humanos? Ninguém. Alô? Quem está falando? É a senhora Jane Atkin Jr.? Sim. Sim, é ela. Senhora Atkin, aqui quem está falando é a doutora Cláudia Lamartinet, da clínica onde a senhora realizou os exames há 2 semanas atrás. Tudo bem com a senhora? Sim, tudo bem. Eu estou entrando em contato com a senhora para trazer o resultado sobre o exame. Parece que a senhora vai ser mamãe, senhora Jane. O teste de gravidez da senhora deu positivo. Parabéns. Alô? Alô? Senhora Jane? Aconteceu alguma coisa?